Não faço enrolações nem nada parecido. Bora, galera, pra mais 5 missões aí. Alexios! Sabia que mudaria de ideia após ter me rejeitado. Infelizmente, o amor terá que esperar um pouco mais. Como você quiser. Detesto encerrar nossa conversa assim, Sócrates, mas acho que você já falou o suficiente por nós dois. Temos que achar outro uso para essa sua boca. Se conversar o bastante com ele, talvez você descubra uma pitada de conhecimento escondida por trás dos seus entusiasmados avanços. Um elogio e um insulto na mesma sentença. Ele é realmente dotado. Você chegou em perfeita hora. Tem um amigo chamado Sófanes que quer se tornar um cidadão ateniense. Mas ele precisa de ajuda. Da sua ajuda. Lá vem bomba. Quero só ver, porque é da minha ajuda que precisa. Qualquer místio serviria, na verdade. Mas você é meu favorito. Só preciso que assine o nome do meu amigo em uma listinha. Deve ter uma razão para Sófanes não assinar a lista pessoalmente. Bom, é que ele não é nem de longe tão capaz quanto você. Como assim? Ele não tem as habilidades que você possui. Falharia se tentasse sozinho. Por que Atenas? Ele já deve ser cidadão de outro lugar, não? Todos querem ser um cidadão ateniense, mesmo se não admitirem isso. Sófanes leva jeito para a política, mas só pode participar se for cidadão. Não sabia que você tinha uma lista de melhores mercenários. Eu estou no topo? É claro que está. Ainda que se pedisse com jeitinho, eu deixaria ficar embaixo com prazer. Isso parece simples. Agora me diga por que não é. A questão é que você terá que entrar no metrô onde sua entrada não é permitida, além de forjar bem o suficiente o nome dele, claro. Então ele quer tentar virar um cidadão ilegalmente. Você devia ter começado por aí. Tentarei lembrar disso na próxima. O prédio em que deve entrar fica próximo da Ágora. Tome cuidado. E em outra... e em mais outra. Cuidado. Não posso deixar me verem aqui. Seu nome está assinado. Hora de voltar ao Alcibíades. Deu boa. Essa é uma área restrita. Até tentei ir desarmado, mas não deu muito boa. Meu Místios favorito voltou. O nome de Sófanes está na lista, mas um preço foi pago. Entendo. Às vezes é preciso derramar sangue.
Você era o místio certo para isso. Ah, vamos fazer outra aqui já. Agora que você forjou o nome do meu amigo na lista de cidadãos, há mais uma coisa que precisa ser feita. Se tivesse me dito que isso precisava ser feito antes, eu já poderia ter dado um jeito. Talvez, mas assim eu posso vê-lo mais vezes. Só me diga do que precisa. Infelizmente, colocar o nome de Sófanes na lista não faz dele um cidadão. Ele também precisa de uma testemunha que valide sua cidadania. Então, você quer que eu testemunhe? Se ao menos fosse tão fácil. Não, eu já tenho uma pessoa em mente. Um homem extremamente belo chamado Peiros. Vou achar sua bela testemunha. Perfeito, sabia que iria se dispor a ajudar. Deve haver um motivo para nós não podermos testemunhar. Claro, a testemunha deve ser um cidadão ateniense, mas não pode ser um amigo. E tome cuidado com o Peiros, viu? É bem fácil se perder no olhar dele. Se há mais tarefas depois desta, quero saber agora. É claro, esta deve ser a última coisa. Deve? Digo, é. Hora de achar Peiros. Ele costuma ficar pelas voltas do prédio judiciário no lado leste da Ágora. E eu só peço a ajuda dele? Peiros precisa dizer que os pais de Sófanes eram atenienses. Como fará para que ele diga isso, é você que sabe. Bom vocês pegando essa missão, galera. Que quando vocês chegarem perto da missão, ele vai dizer que tem uma missão próxima. Eles estarão bem alertas aqui. Tipo assim. A testemunha. Aí está você. Vamos fazer esse troço agora mesmo, então. Aquele é o cara que eu se... Diga ao Dion que eu não lhe darei mais nada. Se ele quiser falar comigo, que venha pessoalmente. Não vim aqui falar de débitos. Ora, o que você deseja então? Preciso da sua ajuda com uma coisa. Bom, na verdade não sou eu quem precisa. O fato de você falar em nome de outro me diz que é melhor eu não me envolver. Você só precisa validar a cidadania de um homem. Alcibiades disse que seria uma tarefa simples para você. Ah, Alcibiades. Como é persistente. E quem é esse homem que eu devo ajudar? Seu nome é Sófanes. Sófanes? Conheço bem esse nome. Mas não vou ajudar você, não por ele. Eu não o conheço. Por que não quero ajudá-lo?
um verdadeiro Mícios. Não ouviu a história inteira. Sófanes traiu seus homens por dracmas. Ele merece a morte, não cidadania. Ah. Escuta, não é culpa sua. Você não sabia. Mas agora sabe. Parece que Dion enviará alguém para cobrar de você. Não seria bom ter as dracmas de que está precisando? Eu... Tá bem. Farei o que quer. Pronto. Espero que o cara me pague bem. Você voltou! Parece que Sócrates também. Assim como você, ele não consegue ficar longe. Não houve problemas, espero. Sim, só precisou de um empurrãozinho. Ah, era isso que eu temia. Bem, você fez a coisa certa. Você reteve informações de mim. Informações que eu gostaria de ter sabido. Acredito que pessoas como Sófanes merecem outra chance. Não achei que se importaria com o que ele fez. Na próxima, deixe que eu decida se me importo. Entendido. Vou dar a notícia a Sófanes. Não é verdade que cidadãos maus fazem maus aos seus vizinhos e cidadãos bons bem? Será possível dizer se alguém será bom ou mal sem antes lhe dar uma chance? Uma pessoa não fica igual para sempre. Alguém mau pode virar bom. Mas o contrário também não é verdade. Alguém considerado bom pode virar mal. Como podemos prever as ações de alguém agora? Quanto mais no futuro? Não podemos. Eu aprendi que as pessoas são imprevisíveis. É o que faz meu trabalho ser tão difícil às vezes. Se o que diz é verdade, podemos ou torcer para estarmos certos e as pessoas serem boas, ou limitar os riscos, não dando chance a pessoas como Sófanes. Eu me pergunto, então, se ações más podem reverter boas ou se ações boas podem reverter más. Melhor falarmos disso outra hora. Graças aos deuses. Vamos ver se tem mais alguma missão por perto ali. Preciso cuidar onde piso por aqui. Aqui não é lugar para mercenários. Heavy El Tilendafka. O que balaio é aquele ponto lá que tá mostrando. Usar a viagem rápida, né, galera? Todo mundo gosta de uma viagem rápida. Bom que eu já dei uma conquistada boa no mapa e não fica encebando o lado.
mapa é muito grande, galera. Esse jogo é muito grande. Muitas missões. A Ubisoft caprichou nesse jogo. O Horizon era bom, mas esse... esse é muito bom. Eu só errei reto. Acho que aqueles pontos lá são missão mesmo. Não. Não é. Pula, cara. Eu vi a sua mensagem lá no quadro. O que está havendo? Estamos carregando uma remessa de óleo de oliva. Só que o fazendeiro produtor poderia receber bem mais por ele. Se o fazendeiro merece um valor melhor do que vai receber, ele devia saber. Todos nos beneficiaríamos se o fazendeiro lesse essa carta do meu amigo comerciante. Bom, exceto o comprador atual. Ele talvez queira nos criar problemas. E é claro, você quer que eu mate ele. Sim, a morte dele vai resolver tudo. Pode contar comigo. Por Poseidon, obrigado. Você pode deixar tudo comigo. Quero que me avistem aqui. Não pode entrar aqui, Nício. Vai embora. Só isso. Bem fácil. Você de novo? Ele já está morto? O seu homem morreu. Aqui. Você mereceu isso. Fico feliz em ajudar. Não sei se essas quatro de missão ali são tudo igual ou é diferente. Vou pegar esse também. Vi o recado que você colocou. Qual o problema? Minha peça foi um desastre, Mistius. Aquele ator malaca se embebedou. Estragou tudo. O que ele fez? O que ele não fez. Ficou tropeçando, arrastou as poucas falas que não esqueceu. Até vomitou na fileira da frente. Foi burrice minha achar que um pastor idiota poderia atuar. Mas eu vou ter a minha vingança. Você quer que eu o mande para o submundo? Sim. A morte dele vai resolver tudo.
Tudo bem, aceito. Você é um herói de verdade. Arya. E último. Preciso ficar nas sombras. Agora é coletar o lenho. Ah, boss, não é pra pular. Quero as dracmas. Você de novo? Ele já está morto? O seu homem morreu. Os deuses sorriram para mim quando nos conhecemos. Obrigada. E tome isto. Isso basta. Alahu! Alahu Tasheus! É isso aí, galerinha. Antes de encerrar o vídeo, galera, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Negócio sobre inventário e tal. Estão vendo aqui, ó, essa armadura aqui? Ela... Quando você acha a armadura meio feia, galera, vocês podem mudar. Só que vocês têm que ter conquistado ela. Era pra ser assim, ó. Eu alterei pra ela ficar assim. Ela fica a mesma coisa, só que com outra... É massa aqui, então. Tá vendo? Fica a mesma coisa, só que muda o formato dela. Essas aqui que não estão liberadas, você precisa saquear esse item para aplicar seu visual.
E é isso aí, galerinha. Vou encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, daquele like. Até a próxima. Valeu!